Estar na startup é uma mais-valia porque a gente aqui temos imensos contactos, a gente cria imensos contactos através de outros contactos, ou seja, é uma bola de neve. Aqui nunca estamos parados, aquele conhece outro, que mesmo que não seja o negócio dele, ele conhece e a gente vai se ajudando uns aos outros. Isso é ótimo. Que antigamente era a casa do capitão, do donatário ou o passo real do rei Dom António, nos dias de hoje dá lugar a jovens empreendedores acolhidos na Startup Angra. A inauguração oficial das instalações aconteceu agora, mas esta incubadora de empresas de Angra do Heroísmo tem estado em funcionamento há alguns meses em locais provisórios. Vamos saber mais. Foram dados a provar no dia da inauguração oficial das instalações da Startup Angra, em que todos os olhares estavam postos nos mais recentes negócios desenvolvidos a partir desta incubadora de empresas de Angra do Heroísmo. Os hambúrgueres de soja de Liane Pereira parecem ter passado neste teste depois de alguns meses de trabalho à volta de uma ideia que começou pela sua situação de desemprego. Em janeiro estava num desemprego, queria abrir a minha própria empresa porque quando comecei a namorar com o meu namorado, ele era vegetariano e eu não percebia quase nada do assunto, só percebia, mas percebia muito pouco. E então comecei a ser responsável pelas compras lá de casa e reparei que há uma falta de produtos vegetarianos e falta de restaurantes vegetarianos, então surgiu o programa Ideia Jovem Investe e eu decidi criar um restaurante vegetariano. Só que vi que aquilo ia ser muito dispendioso, então fui para casa e deu-me um clique e pensei em fazer produtos vegetarianos para revenda. Então comecei a criar, através do Jovem Invest, comecei a criar os meus próprios produtos, como hambúrgueres, nuggets, molhos vegetarianos, molhos veganos. Estas casas são essenciais, esta casa é essencial para as nossas startups. Nós sabemos que as startups crescem nos primeiros anos bastante mais do que uma empresa normal. Ao nível do volume de negócios, em média, o crescimento é de 136% no primeiro ano. Triplica após 2 anos e após 7 anos de atividade é 5 vezes maior. A mudança dos jovens empreendedores para a nova casa aconteceu agora, mas a Startup Angra tem estado em funcionamento há alguns meses em locais provisórios. O grande objetivo, segundo o autarca de Angra do Heroísmo, é potenciar os recursos locais para ajudar a dar resposta à atividade económica e à fixação de pessoas no concelho. O que vai aqui funcionar? Vai ser uma incubadora de empresas, mas uma incubadora de empresas que se espera seja não apenas uma incubadora de empresas, mas parte de uma rede mais alargada de serviços que visam alterar a forma como nós encaramos o empreendedorismo, usando agora o jargão da moda, alterar o ecossistema empreendedor desta ilha. A ilha, felizmente, tem hoje uma excelente infraestrutura, nós estamos bem servidos em praticamente tudo o que são infraestruturas públicas e privadas. O grande desafio agora é fixar pessoas e, em particular, fixar pessoas qualificadas que possam dar sustentabilidade à nossa economia e à nossa demografia. E em relação às incubadoras, importa dizer que, de acordo com o mapeamento já feito, serão criadas 3 tipologias, as de base tecnológica, as temáticas, que são ambas da responsabilidade do Governo, e as incubadoras de base local, da responsabilidade dos municípios. Nesta fase já existem 4 incubadoras operacionais nos Açores, sendo 3 de base local e 1 de base tecnológica.
Esta é a segunda incubadora da Ilha Terceira e a quarta dos Açores. Ao todo, a Startup Angra conta com meia centena de projetos e cerca de 5 em curso. De acordo com o Edil, embora esteja aberta a qualquer atividade, existem áreas que os responsáveis gostariam de privilegiar, como turismo, tecnologias verdes, agroalimentar e recursos naturais. Já gravitam em torno deste projeto cerca de 50 projetos, cerca de 50 iniciativas, o que é muito bom. Mas nós temos uma ambição bem maior e queremos que, para além destas, muitas outras surjam e, em particular, que a partir daqui se inicie o arranque do Parque Tecnológico. O Parque Tecnológico é um dos maiores desafios na área económica que nós temos para o futuro próximo e é muito importante que, para além da construção, que está a seguir a bom ritmo e que está neste momento a entrar na sua fase final, é importante que se comece também a criar o conjunto de iniciativas e o conjunto de atividades que lhe venham a dar vida. Estar na Startup é uma mais-valia porque a gente aqui temos imensos contactos, a gente cria imensos contactos através de outros contactos, ou seja, é uma bola de neve. Aqui nunca estamos parados, aquele conhece outro, que mesmo que não seja um negócio dele, ele conhece e a gente vai se ajudando uns aos outros, isso é ótimo. Portanto, de outra forma, seria mais difícil concretizar a tua ideia? Sim, sozinha não conseguia, de certeza absoluta. Para além do município, estão ligados a esta incubadora de empresas a Câmara do Comércio de Angra do Heroísmo e o Governo Regional dos Açores, através da CEDEIA. Na ocasião, foram assinados dois protocolos de cooperação no sentido de integrar a Startup Angra na rede de incubadoras dos Açores e na rede nacional de incubadoras, com o objetivo de alcançar território além-mar. Mas a base, essa está na antiga casa do capitão do Donatário, ou no Paço Real do Rei Dom António Prior do Crato, inserida num projeto maior de estrutura urbanística da Cidade Património Mundial. A Startup Angra e a aposta nos recursos locais em Angra do Heroísmo a marcar a edição de hoje do nosso programa. Voltaremos amanhã no canal do costume. Fique bem.